conquista e comemoração, letra e melodia, cinema e programação cultural. Você está no Espaço Unisanta. Essa foi uma semana de comemoração. O Espaço Unisanta ganhou o prêmio de melhor programa de TV, categoria TVs Universitárias, no Festival de Vídeo de Gramado. Muita alegria para toda a equipe e um reconhecimento do nosso trabalho. Este é o troféu de melhor programa universitário do país. A entrega do prêmio ao Espaço Unisanta aconteceu no Gramado Cinevídeo, festival considerado um dos mais importantes do audiovisual brasileiro. É sempre emocionante e, mais do que tudo, gratificante. Eu acho que um prêmio, ele é principalmente o reconhecimento de um trabalho e incentivo e estímulo para a gente continuar fazendo esse trabalho da melhor forma possível. A edição do Espaço Unisanta, que venceu o festival, apresentou no Cá Entre Nós uma entrevista com Leda Nagli. No bate-papo, a jornalista falou sobre o lançamento do último livro que escreveu. Teve também um memória especial sobre o Garrincha e um cinema do Glauber Rocha. No quadro Música, Casuarina e dicas de leitura com Zeca Camargo e Milton Ratum para o Na Cabeceira. Eu acho que o diferencial do Espaço com relação aos que concorreram lá esse ano é que o Espaço Unisanta estava mais amadurecido, talvez. Era um programa mais amadurecido, menos experimental. E esse foco muito na cultura, na educação, na cultura nacional, na cultura brasileira, eu acho que isso também foi um diferencial, nossa preocupação em divulgar a cultura nacional. O Espaço Unisanta foi criado em agosto de 2005. Até hoje, conquistou 2 prêmios de melhor programa universitário do país, no Festival de Aruanda e no Festival de Gramado, e 2 prêmios de melhor vídeo de responsabilidade social, em concurso promovido pela Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. É uma motivação a mais para a gente estar sempre fazendo o melhor, estar sempre buscando melhorar e se aperfeiçoar cada vez mais na nossa área. Há 5 anos no ar, o programa produzido por alunos da Faculdade de Jornalismo da Unisanta tem um conteúdo diversificado, com quadros de cinema, dicas de site, qualidade de vida, música, arte, além de entrevistas especiais sobre temas que vão desde cultura e cidadania até a divulgação de eventos que acontecem na universidade. O foco é cultura, é educação, é cidadania, é fazer um programa de televisão criativo que as pessoas gostem de assistir, é fazer da TV universitária realmente um veículo de informação, de conhecimento, de transmissão de conhecimento, e o programa é também um espaço para se formar novos profissionais, que dá a possibilidade para os alunos realmente aprenderem a fazer televisão. Prepara o estágio que estamos aqui, prepara mesmo o futuro profissional para o mercado de trabalho. Quando o tempo de estágio termina, os alunos se sentem mais preparados para encarar o mercado de trabalho. O Espaço Unisanta me ensinou tudo sobre TV, sabe? E é muito importante essa base. O Espaço Unisanta, sem dúvida, é uma escola que eu vou levar para a minha vida inteira. Existe na gente aqui uma paixão muito grande, né? Uma vontade muito grande de fazer. A gente faz com amor. Você vai sentir falta do Espaço Unisanta? Muita, muita falta. Porque aqui é mais do que uma escola, é uma família mesmo. A gente tem muito orgulho do Espaço Unisanta. Muitos podem até não conseguir cantar a letra toda corretamente, mas não tem importância. Ele emociona e nos aproxima do nosso país. É impossível você nunca ter escutado essa melodia, seja antes de uma partida de futebol ou na época de escola. De alguma forma, o hino nacional está sempre presente na vida dos brasileiros. Ele é considerado um dos hinos mais bonitos do mundo. A letra foi escrita por Joaquim Osório Duque Estrada e a melodia é de Francisco Manuel da Silva. A história começou na época do Brasil Colônia. Como havia a necessidade de fortalecer
a identidade do Brasil na época que o Brasil estava já pretendendo se separar de Portugal. Então começaram as primeiras discussões em torno de uma identidade pro Brasil, né? E que seria através do hino, primeiramente. Com a necessidade de uma letra que enaltecesse o país, surge então a poesia de Duque Estrada. No começo foi meio problemático, porque as propostas de letras que foram surgindo, muitas delas criticavam diretamente o governo português, até mesmo usando palavras de baixo calão. Então elas praticamente já foram começando a deixar de lado, né? E aí quando realmente apareceu a primeira pessoa com uma letra que falasse das belezas do Brasil, do que o Brasil tinha de bom, que exaltasse a nação brasileira, essa letra foi a que chamou a atenção de quem estava envolvido naquele movimento. Desde 22 de setembro de 2009, uma lei tornou obrigatório o hino nas escolas públicas e particulares do país. No Colégio Santa Cecília, quinta-feira é dia de reunir os alunos para cantar. Eu acho que o momento cívico, ele é muito importante. A criança interiorizar, memorizar esse hino, mas também refletir sobre a letra, né? O que ela significa. Porque o nosso hino é um hino difícil, não é? Então é importante a gente estar sempre trabalhando essa parte da ortografia e mesmo do sentido da palavra. A minha avó começava a falar para mim o hino, aí eu comecei a aprender com ela. Aprendi na minha aula de música no primeiro ano, que era menorzinha ainda. Para que as crianças pudessem se familiarizar com a letra difícil do hino, os professores montaram projetos especiais. Uma prova de língua portuguesa foi trabalhada a letra do hino nacional, porque realmente, como eu já falei, é uma letra difícil, né? Então eles fizeram uso do dicionário, né? No dia que começou a pátria, nós fizemos a lição de português e nós começamos a desenhar no caderno de anotação de português. Nós iniciamos o hino nacional a partir do primeiro ano. Para eles é muito difícil. Quando eles cantam, eles ainda colocam um S em lugar que não tem que colocar. Eles têm uma série de erros que a gente vai trabalhando em cima daqueles errozinhos. Quanto mais eles lerem, quanto mais eles cantarem, ouvirem a música do hino nacional, para eles vai facilitando mais. A integração dos alunos nesses momentos tem um significado muito maior do que apenas cantar o hino nacional. Os amiguinhos mais velhos, eles têm que ficar em silêncio, respeitando quando aquele mais novo, que às vezes está recém saído da alfabetização, está tendo até dificuldade, está fazendo aquela leitura, né? Mas você percebe, assim, o respeito que um tem com o outro. Katharine Hepburn nasceu em 1907 nos Estados Unidos. Deu os primeiros passos artísticos em produções universitárias e em peças da Broadway. A estreia no cinema foi em 1932 com Vítimas do Divórcio. A atriz foi contratada por uma produtora e realizou uma sequência de 14 filmes. Entre eles, A Mulher que Soube Amar, As Quatro Irmãs e Levada da Breca. Depois de encerrado o contrato com a produtora, a carreira cinematográfica da atriz passou por uma fase ruim e a opção foi a volta ao teatro. Fez Núpcias de Escândalo e a produção foi adaptada para o cinema. A atriz se manteve no papel principal e recuperou o prestígio. I don't want to be worshipped, I want to be loved. Well, you're that too, Tracy. Oh, you're that all right. I mean, really loved. Quando se fala em Katharine Hepburn, a associação com o ator Spencer Tracy é imediata. Mais do que contracenar em 12 filmes, os dois viveram um romance de 27 anos fora das telas. E essa história só terminou com a morte do ator. I love you. Jill. Positive. That's nice. E até hoje não tem pra ninguém. Katharine Hepburn é a atriz mais premiada na história do Oscar. Foram 4 vitórias e até em número de indicações, que são 12, ela só perde para Meryl Streep.
Not that I don't want to know you, Hillary, although I don't. It's just that I'm afraid we're not really the sort of people that you can afford to be associated with. Don't speak, Hillary. Just go. O Instituto Americano de Filme também destaca o talento de Catherine. Ela foi escolhida a melhor atriz de todos os tempos. You're wonderful. There's a magnificence in you, Tracy. Now, I'm getting self-conscious. A atriz também é lembrada como uma das defensoras do feminismo. Em entrevista à emissora americana ABC, Catherine disse que viveu como um homem, fez tudo o que queria, ganhou o suficiente para se sustentar e não teve medo de estar sozinha. Grace, what do you think of a man who's unfaithful to his wife? Not nice, but... All right, now what about a woman who's unfaithful to her husband? Something terrible. Aha! What? Why the difference? Why the difference? Why not nice if he does it and something terrible if she does it? Os últimos trabalhos foram em 1994. A atriz morreu em 2003. Mas todos os filmes, conquistas e lutas fazem de Katharine Hepburn uma atriz inesquecível. She's always been a happy human being. She laughed out loud before she was 6 months old. She was happy as a baby, happy as a little girl, happy all through school and college. But I don't think I've ever seen her quite so happy as she is right now. Something in the way she moved attracted me like no other lover. Something in the way she woos me, I don't want to leave her now. You know I believe in her. Somewhere in a smile she knows that I don't need no other lover. Something in a style that shows me I don't want to leave. Even now, you know I believe in now. You're asking me, will my love grow? Well, I don't know. Stick around now, it may show, but I don't know, I don't know. É isso por hoje. Tenha um ótimo final de semana e até o próximo programa. And I